Essa galera, tarde de quarta-feira, hoje aqui, 17 de janeiro de 2024, fazendo mais um videozinho para vocês aqui, passando aqui de passagem, o pastor fazendo esse videozinho para vocês aqui, viu? Está acontecendo a missa ali agora, e vou só mostrar para vocês aqui, rapidamente, um videozinho aqui. Retorno, porque não tem ninguém agora aqui na praça. Está acontecendo a missa, mas não está tendo ninguém, pai. Só o pessoal da igreja mesmo, viu? Vai estar assim para você, viu? Vou mostrar para você rapidinho que eu estou de passagem também, que eu estou indo para outro. Só uma dando boa tarde, viu, galera? Tá assim, eu estou agora. Para você que não me conhece, eu sou Antônio Nunes, vídeos e paisagem. Procura lá que você me acha, viu, galera? Se inscreve, compartilha e deixa seu like, viu? Para que o YouTube reconheça todos os meus vídeos, viu? Quando você manda a pessoa ir para aquele lugar, caminho de Juazeiro, ninguém nunca se perdeu. Pés, cão, causa da luminosa, de Deus das cães. Você está diminuindo a criatura humana. Se o vizinho estiver conversando, quer sair para fazer silêncio, para que a gente possa participar bem desta Eucaristia sem dispersão, que é o mistério de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, Deus que abriu o amor de Cristo. Somos um povo que caminha para o céu. Mas muitas vezes na nossa caminhada, nós nos distanciamos do projeto de Deus. O nosso pecado, o nosso orgulho, a nossa fragilidade humana nos distancia do projeto de Deus. Por isso, no início desta celebração, vamos pedir a Deus o perdão das vezes em que fomos infiéis. Galera, finalizando essa romaria, estou aqui no pedestal da estrada do Padre Cícero Jatariu. Vim só me despedir, porque amanhã, se Deus quiser, estou viajando para a Lagoa. E agora vim só fazer esse videozinho aqui para mostrar para vocês, viu? Aqui estou aqui no pedestal da estrada do Padre Cícero, mostrando para vocês em todos os detalhes, galera. Para quem não me conhece, sou Antônio Nunes, vídeos e paisagem. Estou aqui em Juazeiro. Fiz várias matérias para você, viu? Com todo carinho, a cidade do Juazeiro, viu? Um abraço e até a próxima, viu? É isso aí, galerinha. Aí, estou aqui no pedestal da estrada do Padre Cícero, mostrando daqui de cima, aquele azul lá atrás, é a casa e museu do Padre Cícero. E ali vou mostrar para vocês, aqui embaixo, é onde sempre o Padre celebra a missa, tem aquela casa ali embaixo, que está dessa mangueira. Aqui é o lado, pode estar aqui no chão. Lá está aquele espaço, lá onde você vê quando o estacionamento do banho, né? Para você acertar, não tem ninguém por aqui, viu? Olá, galera. Eu me chamo Antônio Nunes, vídeo de paisagem. Estou aqui em Juazeiro, me despedindo aqui da Mãe das Dores, com destino à Lagoa, galera.
consegui, com fé em Deus, meu parecer, fiz a romaria e agora é da benção. A mãe das dores me pediu porque daqui 8 dias, se Deus quiser, eu estou me preparando para vir aqui de novo, viu? Fica essa imagem para vocês aí. E até a próxima, se Deus quiser, viu?